Temos de arriscar vê-los, Aliás, existem problemas que acontecem, que não é nem você só saber o problema. É você manter um relacionamento com o cliente, que você consiga conversar com o cliente para resolver. Isso é o que mais te sonha. Ciao Alessandro, all that to you. Marcus from Brazil, Melanie, Melanie, good job. Philippe, well done to you, Ishmael, well done Ben from the UK. Marcus from Brazil, Melanie, Melanie, good job. Philippe, well done to you, Ishmael, well done Ben from the UK. David from the UK.